Salve, people! Daqui fala você, Marcelo de Santos, aqui the King of Dilemma, e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu e no vosso canal maravilhoso. Olá, pessoal, quero pedir a vocês que subscrevam o canal, comentem sempre, dá aquele like. Esse ano eu quero fechar com 140 mil inscritos no canal. Quando começou hoje? Esse é o maluco do carro doce. De Laica Pita, o dono das novidades.